Galera, agora falar a verdade, rapaz, eu fico até orgulhoso de mim mesmo, ó. Não é se gavando não, galera, ó. Mostra a turma aqui, galera, ó. Que eu pedi a vocês aqui pra colocar o nome dela, né? Mas nunca tinha visto ela, rapaz. Tem quase um mês que eu não vejo, rapaz. Aí agora, como eu sou meio esperto, né? Eu tentando localizar, né? O lugar dele, né? Eu não sei, né? Se é aqui, né? O lugar que eles moram, né? Ainda, né? Mas aqui, rapaz, é, ó. Caçando, né? Fiquei dias aí com o moto chegou na cabeça, ó. Hoje mesmo botei o chapéu na cabeça, ó. E meti pro mato, ó. Porque a gente sabe, né? Mais ou menos na onde que eles ficam, né? Né? O roteiro dele, né? Mais ou menos, né? Aí eu dei uma assoviada, ó. Olha aí, ó. A manchinha na cabeça desse aqui, ó. E eles, rapaz, pega essa BR aqui, galera, ó. Essa cerca aqui, ó. E é longe, viu? Tá mais ou menos, galera, 1 quilômetro. Na onde a turma oficial, né? A turma 2 mora, né? Mas eles pegam aqui essa cerca aqui, ó. E vai pra lá, né? Em busca de alimento, né? Agora eu tenho que ver, né? Se o lugar que eles moram, se é aqui mesmo, ó. Você pode ver aqui, é que todo tempo rascando comigo, ó. Ali tá o pai ali, ó. Com o filhote, ó. Lá, ó. Eita, filho da beleza. Fiquei feliz demais hoje, viu? Ó. E todo tempo aqui rascando comigo, ó. A gente tem que ficar bem esperto com eles, né? Pra ele chegar no correio, né? Se assustar, né? Aí, ó. Vem, filho, minha banana, ó. Aí, galera, ó. Que chove de mim já, ó. E repare, viu? A confiança, ó. Vou botar aqui pra vocês verem, ó. Ele puxando meu braço, ó. Ó. Vem, meu filho, vem. Aí, ó. Olha, galera, o pai aí com o filhote aí, ó. É brincadeira, né, rapaz? Olha, pela primeira vez, galera, subindo em cima de mim, ó. E vou mostrar aqui, galera, a área que eu tô aqui, né? Uma área diferente, aí, ó. Primeiro vou mostrar aqui o filhote, ó. Os dois, ó. Já tá um grande já, ó. Subiu na minha cabeça, ó. Que beleza aí, né, rapaz? É isso que eu digo, né? A gente tem que valorizar a natureza. Toda a vida animal, ó. Cara, passando por aqui por perto, né? E eu manjei, né? Que a área dele vai ser essa aqui, ó. Só que é longe, né? Da área de Tigem lá, ó. Ó, todo tempo rascando, ó. Mas assim mesmo ele vai, rapaz. Em busca de alimento, né? Agora eu tenho que ver, né? Localizar onde é o ponto dele mesmo, né? Pra mim chegar a vir no lugar certo, né? Porque esse caminho, né? Tô respondendo também, né? Uma pessoa perguntando aí como é que eu chamava o saguinho, né? Eu chamo assim, galera, subiano, ó. A turma de trigêmeo, quando escuta esse subir aqui, né? A turma 2, né? A turma oficial, né? Que não faço vídeo mais com ela mais, né? Quando escuta esse subir aqui, rapaz, já vem na carreira, né? Esses aqui ainda não vem ainda, né? Porque, como já falei pra vocês, eu fiz poucos vídeos com ele, né? Ainda não estão acostumados comigo ainda, né? Se você tem costume com eles, né? E chegar no mato assim, dar uma subiada dessa aqui e ele escutar, ele sabe que é você, né? E ele vem na hora, ó. Aqui vai dar um giro pra você ver aqui, galera, ó. Pegar aqui pra você ver. A área tá também diferente, né? Que eu tô aqui, ó. Ó, galera, ó. Olha a área que eu tô aqui, ó. Tem um filho da brisa rascando aqui, ó. Ó. Aqui eu acho que é o pai, né? Que tá com 2 filhotes. Já tá grande já, rapaz. Na última vez que eu vi, né? O filhotinho tava pequeno ainda, ó. E você pode ver, né? Que todo tempo rascando, ó. E tem um lá na frente, lá que não vem, né? Com a porra, ó. Olha lá, ele tá vindo agora, ó. Ele tá achando um negócio meio estranho, né? Olhando, ó. Mas tá chegando, ó. Chega não, filho da beleza, que você vai perder a comida, ó. Ó. Já pulou pro chão isso aqui, ó. Rapaz, o que tá nascendo é ser pro chão, rapaz. Pelo amor de Deus, né? Com uma bananinha. Aí, o pai com o filhote, aí. Eita, filho da beleza. Cara, tem um galho na cabeça. Vocês são demais, rapaz. Tá doido. Aqui, galera, é um pé de pau, né? De espinho. Junto com um pé de embuzeiro, aí. Olha a área aqui, galera, aí. Desse pé de garoa pra lá, aí. Aí na hora eu tô me trigendo e mora, né? E aqui, rapaz, é outra área, né? É outro dono aqui, aí. Eu vou ter que ver o dono aqui, né? E começa a pedir a ele, né? Falar a ele, né? Porque esse cara pensa que a gente tá mexendo nas coisas dele, né? Olha que coisa linda aí, ó. E lembrando, galera, deixando seus vídeos aí, né? Que gosta de saguinho, inscreva no canal, ativa o sininho. Dê aquele like aí pra nós aí, ó. Olha o choro aí, ó. Eita, que coisa maravilha, né? E aquele lá não tá muito acostumado comigo, não, ó. Você vê lá, galera, o rabo dele como tá, ó. Suba aí, mancha na cara. Vou pegar outro.
Calma, rapaz. Olha, rasca aí. Olha a munganga dele aí, galera. Olha a munganga aí, ó. Rapaz, pra que essa mungangueira, hein? Rascando já na beleza, ó. Aquele lá não quer nem saber, ó. Já pulou, foi pra lá, ó. Lá, ó, rascando já na beleza, ó. Mas é assim mesmo, pô. Nós acostuma, nós fica amigo, né? Olha a manchinha na cara desse aqui, galera, ó. Diferente esse, né? Todos tem a manchinha na cara, na verdade, né? Mas são meio diferentes, ó. É assim mesmo, né? E nós vamos mostrar aí, galera, que nós continuar aí, né? Eu vou fazer uma enquete aí, né? Pra nós chegar a fazer, botar o nome nessa equipe aqui, ó. Que depois de muito tempo, né? Eu encontrei ele de novo, ó. Graças a Deus, ó. Agora, rapaz, em todo lugar, né? Tem duas turmas, três turmas de saguinho, né? Aqui, rapaz, tem outra turma ali, ó. E brigando com ela, né? É brincadeira, né, rapaz? Como é complicado, né? Aqui, graças a Deus, aqui, rapaz, é uma área boa, né? Como eu falo pra vocês, né? Que esses bichinhos tem bastante, né? Mas como eu falo nos vídeos aí, né? Se continuar desmatamento aí, né? Mais adianta aí, não vai ter essa espécie aí da natureza, né? Que isso aqui beleza a natureza, olha. Essas coisinhas aí. Muita gente não gosta, né? Porque são muito malignos, não sei o que lá, né? Não gosto. Mas eu, falar a verdade, né? Adoro, né? Incentivo as pessoas aí, né? A cuidar deles, né? Não matatar eles, né? Antigamente, galera, eu ensinava, né? As pessoas aí, né? A amansar eles, né? Hoje em dia, muita gente pede dica aí, né? Eu não dou mais, né? Ainda vou falar ainda, fazer um vídeo ainda falando sobre esse assunto ainda, né? Com os motivos ainda que eu vou falar ainda no vídeo ainda, que eu vou gravar ainda mais na frente, né? Porque é que eu não ensino mais, né? E não dou dica mais sobre esse bichinho aqui, né? Pra amansar ele, né? Mas aí nos próximos vídeos aí, né? Eu vou fazer um vídeo aí pra explicar pra vocês aí, ó. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Fique com Deus aí. Valeu.